Sim. Gente, não pode encostar na camisa e não pode encostar no chão. Ela suja e na camisa gruda. Então, né, tem que fazer tudo certinho. Dizem que um ponto certo é quando faz barulhinho. Tá fazendo barulhinho e está esticando. Tá um ponto certo. Então é isso, gente. Deixa um like e se inscreve. Eu acho que não precisa. Mãe. E a gente ensina a receita no próximo vídeo. Valeu! Tchau!